primeira vez que estou no Secore como voluntário. É muito bom ver o cuidado que eles têm com as crianças, restaurando a esperança deles que estavam perdidas. E é muito bom ver de perto tudo o que está acontecendo aqui como voluntário. E o desafio fica para a Igreja Brasileira, a vir ver de perto o que Deus tem feito aqui em Moçambique, junto com o Secore. Para mim é muito gratificante estar aqui. O nosso chamado aqui para Moçambique aconteceu numa vinda minha em 2008, que eu vim só para conhecer a nação, participar de um evento. E em 2009 eu recebi um convite de uma agência missionária para liderar esse congresso. E quando vim em 2009, já trouxe a Rebeca e minha filha mais velha, Ana Vitória, para conhecerem, né? A gente estava orando a Deus, buscando uma nova direção para expandir o trabalho que a gente já tinha no Brasil. E em 2009, com essa nossa vinda para cá, nós conhecemos alguns pastores. Eu tive um encontro com o prefeito da cidade, pleiteei para ele um espaço e ele foi muito bem receptivo. E nós entendemos assim como um sinal de Deus e começamos a trabalhar a partir desses sinais para vir para cá. E Deus foi confirmando o chamado do nosso coração. Nós estamos começando aqui em Carrupéia um projeto de futebol e nós temos como finalidade, através do esporte, discipular essas crianças aqui. E a gente já começou com as crianças e nossa intenção também é alcançar os adolescentes. Então, para o reino de Deus, a gente acredita que essas crianças vão ser transformadas e a gente está investindo todas as fichas nessas crianças. Antigamente, as pessoas na igreja tinham a impressão que qualquer pessoa que se candidatasse podia ir para o campo missionário. Mas o que a gente vê hoje, nas diferentes realidades no mundo, é que cada lugar que o missionário for vai ter que estar preparado especificamente para aquilo. Então, em alguns momentos, ele vai ter que ter uma profissão para poder estar trabalhando ali. Em outros momentos, ele vai entrar na sociedade de outra forma, não apenas abrir Bíblia, pregar e falar sobre salvação. Ele vai ter que atuar também na área de ação social, ele vai ter que atuar também junto aos governos. Então, esse cara que está indo para o campo precisa estar preparado. Ele não pode simplesmente ir porque ele acha que deve ir ou a igreja acha que ele deve ir. A grande necessidade do envio de missionários para o campo são pessoas capacitadas, pessoas capazes de gerar novos discípulos aqui na nação.
Então não é muito a quantidade de missionários que está sendo enviadas, mas a qualidade. Por quê? Não adianta mandar um tanto de missionários brasileiros para cá, para todo mundo estar fazendo um monte de coisa e ter um projeto funcionando. E quando esses missionários forem embora, o projeto acabar. Então a necessidade é pessoas que têm uma capacidade de reproduzir isso na nação. Que aí essas pessoas vão poder implantar o reino de Deus aqui e caso elas tenham que sair de alguma maneira, o reino de Deus vai continuar e vai ser reproduzido através dos próprios moçambicanos que foram salvos e transformados pelo poder do Evangelho. E a partir daí nós ainda vamos conseguir fazer escola de missionários moçambicanos para enviar para as outras nações, para os outros continentes, enfim, para os quatro cantos do mundo para anunciar o Evangelho de Jesus Cristo e fazer o ID de Jesus funcionar. Antes de eu conhecer a Jesus Cristo, eu era muçulmano, mas eu não sabia o que eu fazia. Aí eu fui treinando e conheci um homem que é o pastor Cizinha. Ele me chamou, me convidou para poder ter uma oportunidade de conhecer a Jesus Cristo. Aí eu fui com ele. Treinamos juntos e o discipulado que nós temos aqui, o discipulado também mudou a minha vida também. Aqui é o nosso salão de reunião, nossa igreja, comunidade cristã da Carrupéia. É uma homenagem, na verdade, assim, à igreja que eu sou membro no Brasil, comunidade cristã da Zona Sul, deu o nome de comunidade cristã da Carrupéia. E aqui nós começamos o trabalho, eu com a minha família. Hoje temos aí umas 60 pessoas congregando. Tem um culto matinal toda hora, dia 5 horas da manhã, que começou independente de mim. Já vem duas vezes só. Mas começa às 5 horas da manhã e o pessoal tem palavra, tem oração, é uma bênção aí pra essa comunidade aqui. Obrigado por esse dia tão bonito. Tão bom que o Senhor nos deu. Tão bom que o Senhor nos deu. Abençoe o trabalho das nossas mãos. Abençoe o trabalho das nossas mãos. Para que toda essa carrupeia possa conhecer o Senhor. Para que toda essa carrupeia possa conhecer o Senhor. Porque o Senhor é Deus. Porque o Senhor é Deus. Do céu. Do céu. E da terra. E da terra. Nós agradecemos. Nós agradecemos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Somos um. Amém. O sonho do Secore começou em 2010, assim que eu cheguei aqui em Moçambique. Eu não conhecia ninguém nessa cidade, não conhecia ninguém nessa nação. E eu cheguei aqui com a minha família e Deus tinha colocado no meu coração o mesmo sonho que Ele tinha me dado no Brasil, de eu começar os corredores do reino aqui em Moçambique. Eu fui ali para o centro da cidade de Nampula e comecei a convidar alguns jovens que eu vi aleatoriamente para participar da equipe de corrida. E nós começamos os treinos ali na cidade mesmo, a gente corria pelas ruas ali. Aí eu comecei a transmitir para eles o sonho da gente começar o Secore. E começamos a desenvolver ali uma amizade e um discipulado também. E ao mesmo tempo que isso foi acontecendo, eles também se tornaram discipuladores de outros jovens. Quando eu era pequeno, eu não tinha sonhos, e era o mais pequeno, né, dos corredores do reino. E nesse tempo, eu não pensava de que eu poderia ser alguém o andar do tempo, mas quando conheci Jesus Cristo, minha vida mudou muito, muita coisa eu aprendi, muita coisa já sei fazer, aquilo que eu não esperava que um dia poderia aprender. Eu não falava nem português, nem nada, não estudava, não tinha documento, mas graças a Deus, quando eu encontrei com o pastor Cezinha, começou a me dar
né, a me explicar como andar com Jesus, como ler a Bíblia, né, e ele me levou até na igreja, foi lá, foi orar, conhecer a palavra de Deus, aí eu fiquei mudado da minha vida. O pastor Cezinha falou, me perguntou qual a religião que eu estive, eu falei, sou muçulmano, e estando, ele pregou algum evangelho de Jesus Cristo, e eu aceitei, e a minha vida ficou transformada através de Jesus Cristo. Então, assim, cumprindo, né, aquilo que nós entendemos que é a mensagem bíblica que Paulo transmitiu para Timóteo, de que é, discípulos fazendo discípulos, né, homens fiéis e idôneos, produzindo fidelidade e idoneidade na vida de outros. E aqui nós somos os corredores do reino mesmo, nós estamos aqui correndo, principalmente para transformar as vidas aqui da Carrupéia, em nome de Jesus. Diante desse movimento missionário que está surgindo, né, nessa nossa geração, se eu pudesse aconselhar alguém que estivesse disposto a partir para o campo, dentro de vários conselhos eu daria três que eu creio que são de muita importância. O primeiro é que o missionário precisa ter uma família muito bem estruturada. Então a minha esposa, meus filhos têm que estar convergindo nesse chamado comigo também. No caso, todo missionário precisa compreender isso. O segundo conselho seria tanto para o missionário como para a igreja. É preciso haver uma convergência tanto do enviado como da igreja, de que o chamado não é nem de um nem de outro. O chamado não é da igreja e também não é só do missionário, é um chamado em conjunto. Então a igreja precisa compreender isso e o missionário também. Porque às vezes nós vemos até missionários que vêm para o campo e a igreja está apoiando, mas quando ele chega no campo acha que o projeto é dele. Então ele tem que estar aliançado numa igreja que sustenta ele espiritualmente, emocionalmente, financeiramente, mas ele também entender que aquela igreja ali faz parte do chamado e da missão que ele tem para executar na nação. E terceiro conselho, eu acho que é o principal, inclusive, é o missionário, quando ele vai ser enviado para o campo, ele precisa saber muito claro qual que é o chamado, qual que é o objetivo que ele tem para alcançar naquela nação para a qual ele está indo. A pessoa chega numa nação sem saber o que ela quer, diante de uma cultura nova, de uma língua nova, ela se perde, ela se frustra, ela fica em breve espaço de tempo deprimida, exaustiva e perde o significado da missão. Então ela precisa ser muito claro o que ela quer fazer, qual que é o objetivo que ela quer alcançar, ter metas temporais e correr atrás desses objetivos para cumprir verdadeiramente aquilo que é o chamado dela para Deus. Então essas três são as três chaves principais aí para ter um bom êxito diante das missões. E é claro, a dependência total de Deus, porque Ele é o Senhor da missão. Deus possa trazer mais aqui em Moçambique, mais missionários brasileiros que possam vir aqui para que nós juntos que possamos mudar essa nação moçambicana. Muito obrigado, que Deus vos abençoe. Tchau. É isso aí, pessoal. Foi uma alegria muito grande estar com vocês compartilhando aí um pouquinho do que nós estamos realizando aqui em Moçambique, na África. E quero deixar um desafio para todo aquele que foi salvo em Jesus Cristo, para que também busque o seu chamado, a sua vocação, a sua função em Deus, porque é isso que traz significado para a vida de um crente. A salvação ela nos faz pessoas melhores e tal, mas o que realmente dá sentido para nós é quando nós descobrimos a nossa vocação. Que você possa também buscar a sua e ser usado por Deus em qualquer nação, em qualquer país, e fazer com que o reino do Senhor também se expanda através da sua vida. Um grande abraço, Deus abençoe. Mulu Koreri Reni.